No último vídeo. E aí, gigante? Desculpa a demora. Oxi, o troço tá feio, viu? Tá vendo? Tinha acabado de sair da escola, daí veio de 3 a 4 meninas e fizeram isso comigo. 3 a 4 meninos? Óbvio que é vingança, né, velho? E aí, rapaziada? De boa? Tô chamando o gigante, a gente precisa ajudar ele, velho. O cara apanhou, velho. Que pena, né, mano? Até pode ter sido merecido, ele já bateu em mim, no Gabe. Não, vambora. Hã? Vambora. Vambora por quê? Vambora, deixa quieto a história. Já que você não consegue falar, então, sabe o que você podia fazer? Desenha, pô. Você tava fazendo um cara alto, não tava? Então, mas... Mano, acho que ela é pequena. Ela é gordinho. Ela é gordinho? E aí? Foi o Gabriel? Não. Não foi o Gabriel que te bateu? Vou ficar aqui tentando descobrir quem foi que bateu no gigante. E isso não vai ser uma tarefa fácil, não. Eu acho que eu descobri. Segundo essas descrições do gigante... Rapaziada, eu descobri. Que é isso? Trabalho. Hã? Trabalho, teatro. Quê? Teatro. É um teatro que a gente tava fazendo. É, a gente tava aqui, nós quatro se reuniu pra fazer. É, da escola. É, uma apresentação. Ah, é? É. Uhum. Que legal, tipo, um trabalho de ensaio, então? Uhum. É isso? Uhum. Ah, mostra pra mim, então. Apresenta pra mim. Tá bom. Tá bom? É... Como é que é? Começa assim, tá? Presta atenção. Tá. Eu sou o rei de Esparta. Aú. Aú. Esse é o nosso inimigo em comum, o persa. É. É, você é o persa, a gente vai pegar você. É. Dá pra demonstrar que é a parte do chute, né? Nossa, é da hora. Você quer ver a parte que o espartano pega? Não, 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 não. Não precisa fazer isso, não. Pelo amor de Deus. Ah. Ah, a parte mais legal. É, não, pelo amor de Deus. Não, mas eu faço se você quiser. Não, não precisa. É muito tranquilo. Irmão, você tá muito ruim. Sinto muito informar. Mas isso tá bem ruim. É, o que importa é apresentar rápido. Tá, ah, entendi. Poxa, vai tá uma merda. Nota. Mas vai. Vocês precisam ensaiar mais, realmente. É, então vai. Eu achei que vocês estavam brigando com ele. Eu cheguei e vocês estavam com o dedo na cara dele. Enfim, rapaziada, olha só, eu fiz uma descoberta. E segundo as descrições que o gigante passou, eu acho que foi Maradona. É. Poxa, baixinho, pô, gordinho, Maradona. Cabeludinho? Então, né? Tinha que ser covarde, só podia ser o Maradona, mano. É, foi o Maradona. É o Mário. É ele, será? É o Mário, eu acho que eu faço certeza que é o Mário. É. Ó, gigante, relaxa, eu entendo, pô. Você tá com medo de falar, tá ligado? Entendo você não querer falar, porque ele falou que vai bater em você de novo. Mas relaxa, pô. De boa. Faz o seguinte. O Mara é meu amigo. Eu vou lá conversar com ele, tá? Então, você fica aí fazendo trabalho com o pessoal e eu vou lá conversar com ele pra você. Não, eu quero ir junto, posso ir? Não, hã? Eu quero ir. Pode ir. Pra ensaiar. Acabar o trabalho. É, então, igual ele falou, tá bem ruim, mano. Tem parte do chute ainda. Não, eu vou lá. Relaxa, fica aí, mano. Não, eu quero ir junto, pode ir. Quero ir junto. Você quer ir junto? Uh-huh. Mas eu trabalho. Eu trabalho pra terminar o trabalho. É, então. Tá ruim. Não, fica aí, pô. Relaxa. Não, posso ir junto. Quero ir junto. Tem certeza? Tem. Tá bom. Vamos. Oxi. Tá tudo bem, galera? Tá. Tá bom. Já volto, tá? Vou arrumar. Irmão, deixa eu falar uma parada, hein? Tô orgulhoso de você, mano. De verdade. É isso aí, velho. Enfrentar seus medos, entendeu? Não deixar ninguém te bater. Tô orgulhoso de você. É isso aí. É isso aí, valeu. Você é o gigante. Gigante, desce aí, mano. Eu sei que você pode estar com medo e traumatizado pelo que rolou, mas... Pô, o Maradona é meu parceiro, tá ligado? Eu acho que ele não vai fazer nada se eu pedir. Então não precisa ficar assim, não. Tá ligado? Sem medo.
Bora. Enfrentar, você é o gigante. O brabo. O temido. Mas... Não fica com medo não, tá? Maradona é um cara de boa. Pelo menos eu acho. Ai... Bate aí. E aí, Mar... Oxi. Tá engraçadão ele. É? Ele até riu, pô. Mara? Maradona! Para de fazer graça, mano. Para de fazer graça. Relaxa, eu tô com ele. Relaxa. Tem paz, mano. Não, João. Não, o quê? Para de graça. Eu vi você rindo. Para de graça. O que eu tô rindo? Vamos lá fora, vamos conversar, vai. Mano, seguinte. A gente vai entender, velho. Por que que você bateu nele, mano? Que? Eu bati um gigante? Aonde? Não foi ele, não. Quê? Não foi ele, não. Então por que você não disse antes, pô? Vem aqui achando que é ele. Não, foi ele. Você sabe que eu tenho medo dele, velho. Você tá sacanagem, o gigante? Pelo amor de Deus, velho. Eu vim aqui, poxa, à toa? E aí? Por que você não me falou quem era de verdade? Ah, ele veio com medo, né? Como ele tava lá. Entendi. E aí, você não vai me contar quem é, não? Você conhece eles. Eles são seu amigo. Então por que você não fala, pô? O nome dele é Zanella. Pô, Zanella? Ele é amigo deles. Sério? Mas... Então vamos lá, resolver com eles. Não pode. Não? Não. Então você quer deixar isso pra lá? Você tá indo aonde, cara? Aonde que ele tá indo? Você tá indo aonde, cara? Não, eu não quero ir lá, não. Tá, mas você vai pra onde, então? Hã? Deixa quieto. Não, cara. Deixa quieto por quê, pô? Você vai embora, é isso? Não sei também, mano. Ele falou que... Eu achei que era você, pelo que ele descreveu, tá ligado? Mas aí... Eu acho que você não queria falar que foi Zanella. Bom... Acho que a gente pelo menos tem que tentar entender essa história, né? Bora. Gigante, para com isso, cara. A gente veio até aqui pra resolver. Vambora, João. Não, pô, relaxa. Escuta, vamos resolver isso, cara. Não, já era isso. Por quê? Se eu contar, você sabe, vai me bater de novo. Mano, não vai bater você de novo, a gente vai estar junto, né, Mara? É, vamos, gigante. Você é meu parceiro agora, né? Vamos. Ele é seu parceiro? É. Negão, né? E aí, bora resolver isso aí, irmão? Vamos resolver. A gente tá junto com você. Então vamos, então. Bora? Bora. Vambora, então. Você tá no seu carro, Mara? É, meu carro não tá aqui. Mas você vai no seu carro. Pega ele, pô. Não vou te dar cara hoje. Mano, fala nada, não. Relaxa, viado. Tem que morrer essa história, pelo amor de Deus. Oh! Mano, vocês estavam mentindo pra mim, velho. Vocês bateram no gigante, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ô, Zanella, quantas vezes eu te falei sobre violência já, viado? Você contou? É óbvio que ele contou. João, entende uma coisa. O que foi? Toda ação tem sua reação. Aham. E a partir do momento que ele bateu em mim e nos meus amigos, eu tomei as dores. Eu e os moleques, a gente sempre foi muito quieto, porque a gente não é de reagir contra. E a partir do momento que ele bateu em mim, no Gabriel, nos moleques, todo mundo ficou com medo. E eu e os meninos perdemos o medo e revidamos. Mas tá vendo, gigante? Tá vendo, velho, o que você faz, mano? Tudo que você tá fazendo, você tá colhendo, mano. Só que, velho, a gente não vai te bater de novo.
se você ficar na sua. Só que eu te falo uma coisa só. A partir do ponto que eu ver você encostando em mim ou nos moleques, eu tô aqui, você sabe que vai ter volta. Eu não tenho mais medo de você. Aú! Bora, pai! Bora, pai! Que é isso, cara? Pô, espartano, pai! Nossa! Maradona! Maradona? Ué! Maradona! Oxi! Mano, eu não sabia que ele tinha tanto medo do gigante assim, não, velho. É.